Eu não falei, vamos aqui. Quem é? Quem falou que a boca é tua, rapá? Dadinho, caralho! Meu nome agora é Zé Pequeno, porra! Tu vai cair, filha da puta! Quem é? Quem é, mano? Vai vir pra mim. Tá, nega. Porra, Dadinho. Chega assim na minha boca, meu amigo. Quem falou que a boca é tua, rapá? Quem falou que a boca é tua, cara? Qual é, Dadinho? Dadinho é o caralho. Meu nome agora é Zé Pequeno, porra. O nome dele é Zé Pequeno, tá entendendo? E tu vai cair, filha da puta. Mata não, que ele já entendeu. Não é não, neguinho?